assim não dá, eu nunca sou um impostor. Eu quero ser impostor pelo menos uma vez. Assim não dá, eu nunca sou um impostor. Eu quero ser um impostor. Tô na minha partida. Papai. Oi. Sabe qual eu tô fazendo a minha estratégia? Sem encontrar um corpo morto, eu fico apertando. Eu já tô apertando direto no reporte. Aí eu já chego. Aí, reportei! Entendi. O roxo morreu. Viu alguém? Deus, que... Nossa, como eu votei em você? É muito burro. Tá difícil. O azul escuro é muito burro. Ele votou em você, não sei pra quê. Acho que não valeu. A menos que você seja imposto. O azul escuro. Ih, caramba. Disfarçando, hein? Então, papai! Vermelho! Sabia! Por que botou em mim azul escuro? Por quê? Só pra não perder, né? Assim não vale. Da equipe pra não perder. Ah, o papai já saiu. Já morreu. Então eu também. Se eu ver o corpo dele morto, aí é doideira. Não que dê pra ele se matar. É o Domenico! Se não for o Domênico, o verde claro. Se, olha, não pode não ser. Se não for o Domênico, ele vai achar que eu tô enganando. Ah, não, agora ele vai achar que eu tô enganando. Não é possível, azul escuro. Ganhamos. Ah, papai. Ganhamos, Dom. O Dom fica com raiva. Pedalo, pedalo, papai. Ah, papai. Assim, ó. Papai. Assim. Pô, papai, mentira, né? Mentira. Foi boa, Gabriel.